Meus irmãos, tudo bem? Estou aqui ao lado do meu amigo pastor Dário Emiliano, super indico, homem de Deus, profeta do Senhor, que Deus tem usado nesta nação. E eu tenho certeza que quando ele chegar na sua igreja, no seu ministério, será usado como instrumento de Deus. Deus abençoe você, um forte abraço. Amém. Pronto.